Aí ele vai. Vai comigo. Que medo. Chegou aqui 7. Nós estamos em 4. 4:44 foi. 4. 5, 6, 7. É quase 3 horas. Hã? 4. 5, 6, 7. 3 horas. 3 horas? 3 horas certinho, não é assim? Você não vai chegar lá mais 10. Mas pra botar onde mais dinheiro?